Bom, tudo preparado aqui para fazer umas imagens da Lua. Tripé, a câmera, a lente, uma bateria extra para GoPro, uma bateria extra para RP. Bom, aqui eu já estou lá no Porto Vitória. É um local de festas e eventos aqui na beira do Lago Paranoá. Já montei o meu tripé. A lua hoje vai nascer bem cedo. Vai estar ainda quase que praticamente ainda vai estar claro, mas eu cheguei bem adiantado. Eu cheguei uma hora mais adiantado para curtir o entardecer mesmo e que é sempre prazeroso aí em volta do Lago Paranoá. Esse aí é o Porto Vitória, um lugar bem bacana aqui. E eu tô na ponta desse cais e eu vou usar, esse é o lago, né? Vou usar o tripé e vou colocar a câmera tanto no modo automático, como eu também vou usar em algumas opções manual. Eu ainda tô me familiarizando com a RP, que é a câmera sem espelho, né, de entrada da Canon. E aí, fez alguma? Isso é o quê? Ah, é aquela câmera Ah, sua? é a GoPro. Essa eu não comprei não, viu? Essa é uma super grande angular, filma tudo. Era feio. Deixa eu mostrar aqui para vocês mais ou menos como é que tava o setup aqui. Eu botei tipo ISO 200 e baixei um ponto, né, na compensação da imagem. Lá tá menos um, diafragma praticamente quase todo aberto e a velocidade tá lá entre, tá 250. Bom, eu vou comentar aqui com vocês as fotos. Vocês vão observar aqui, ó, essa aqui eu tava lá ainda organizando, nem né, quando passou a garça. Eu logo cliquei, devia entrar provavelmente no automático. Você viu que velocidade 125, o foco também não ficou legal. A garça passou ali e eu fiz uns três cliques, todos eles ficaram ruins. Ó, velocidade 125, não dá para fazer registro de movimento, ainda mais pássaro voando. Então, aí eu fiz alguns cliques, tal, depois ela parou. Depois eu variei, fui lá para a direção lá onde vai nascer a lua, comecei a fazer uns cliques da galera passando. E vocês vão observando aqui que aqui vai mudando, né? Ó, passei para 60, né? Ainda estava me organizando. Lá passou a canoa, tudo foto ruim, ó, tremida, às vezes meio fora de foco. Ó, velocidadezinha 60. Mas eu ainda tava me organizando ali. Aí passou um veleiro. Essas fotos estão todas sem editar também. Elas estão. Essa aí já ficou melhorzinha. Elas estão cruas e nuas. Eu fotografei em JPEG. Né, consegui alguns cliques melhores. Isso aí tremeu, isso aí ficou fora de foco. Tudo com a mesma lente, né? Aí eu puxei para 100 mm, ó. Né? ISO 100. Aí passou um avião, tentei fazer lá, não deu, velocidade 60 também, ó, para avião não dá pedal, não, fica ruim. Aqui tinha um helicóptero, tá vendo? Passando. Essa é a ponte Costa e Silva. Aqui eu resolvi botar a velocidade 1000. Aumentei o ISO para 500. Aí pro lado da ponte, da ponte JK, o foco ficou perdido aqui no meio. Aí passou uma lancha.
Até que com velocidade de 60 consegui, né, ó. Mas dá umas tremidas. O bom é mesmo velocidade bem maior aqui, ó, do que 60 para pegar essas coisas em movimento. Mas dá um arrasto assim, fica até interessante. Aí segui lá o caboclo. Aí passaram os biguás, eu tentei pegar lá os biguás bem longe, eu botei em 390, velocidade maior, ISO 500. Difícil fazer o foco, né? Assim, a câmera fica meio perdida, não sabe o que ela quer focar. Os biguazinhos passando. Ficou razoável. Aí, finalmente, a primeira da lua, você vê que tá bem claro ainda, né? Aí aqui já é mais tranquilo, né? Eu não sei porque que eu não botei em 400, porque que ficou em 390. Ah, porque eu queria, acho que, deixar um pedaço ia falar mar, né? Um pedaço do lago. Então, essas fotos estão sem edição, né? Essa aqui eu comecei a gostar mais, apesar que eu não gosto muito de botar no centro, né? Aí comecei a variar um pouquinho. Essas casas são as casas do Lago Sul, no bairro de Brasília. As mansões, setor de mansões do Lago Sul. Essa é uma lua do mês de junho. Agora desse ano. Aí eu fechei, aqui eu já tô deixando o diafragma abaixo, né, lá no, na fotometria. Eu já deixo ela um pouco subexposta, para ela já ficar um pouco mais escura, assim. Tá, então esse é um macete, ó. Essa é uma que eu já tratei. Aí, né, puxei um pouco aqui a saturação, usei um filtro aqui, degradê. Ver a diferença para o normal, né? Aí o biguá de novo. A lua já foi subindo rápido. Ele passou um avião. Essa ficou totalmente... Ah, porque eu tava no alto focus. Aí eu tentei pegar o jet ski passando. A câmera boiou. Isso aqui é o biguá voando. A lua novamente. É isso, gente. Não teve muito mistério. Aí eu tentei enquadrar alguns barcos, né, para poder ter uma variação. Aí a lua já estava também já subindo muito. Passou ali um trânsito. Essa foi outra que eu editei. Fui variando as distâncias focais, né, para poder ter bastante variações. E essas duas últimas eu focalizei, botei elas no centro para o autofocus lá funcionar e deixei a exposição mais sub, né, para a lua ficar um pouco mais escura e aparecer aquelas nuances de cinza. É isso aí, então, pessoal. Acho que deu, né? Deixa eu ver, eu nunca. Essa aí é muito boa, pequenininha, depois tem pistola. Essa é baratinha, essa aqui é antiga ainda, é Hero 3, ela já tá na versão 12. 10, 11, 12, 13. Aí você faz vídeo. E tem estabilização já de imagem, tem os acessórios para ir badado. Deu foco? Bota o foco a 1 metro e... Se tiver no foco de 6 metros, ela não pega. Aí do ladinho tem um negócio de foco. Ah, aqui, ó. Na lente aqui. Aqui, ó.
Ó, aqui 3 metros. Até a partir de 3 metros. Se tiver aqui, acho que ela. Se ela estiver full, aí ela faz mais de perto. Mais perto. Cuidado com a. É a Rafa, sou. Aprendeu mais uma coisa, hein? É, você não sabia não. É, aí do ladinho, ó, aqui, ó. É. Full e 3 metros. É, deixa full. É melhor, né? É.